seu José da Silva, de 60 anos, foi apresentado na delegacia de polícia da cidade de Bacabal, suspeito de ter abusado de uma menina de 7 anos. A mãe teria denunciado que seu Francisco teria tentado pegar nas partes íntimas dessa criança de 7 anos, em sua residência onde a criança morava. Seu Francisco fez um exame de corpo de delito e foi levado para o presídio de Piratininga, onde passou 18 dias preso. Após a sua saída, seu Francisco quebrou o silêncio com a nossa equipe de reportagem e contou tudo o que aconteceu. Segundo ele, é inocente e foi preso injustamente. Acompanhe agora esse bate-papo de seu Francisco e o repórter Raí Lima, onde ele abre o coração. Acompanhe agora. Por que essas acusações contra o senhor de ter abusado uma criança de 7 anos? Isso aí é porque há dias ele não gostava de mim. Ele quem? Esse Richard aí, o Ricardo, eu não sei nem o nome dele direito aí. Aí porque ele sempre discutia com a mãe dele aí, eu entrava no meio, aí ele... Eu disse, ó, senhor, essa é a tua mãe, tu não pode fazer uma coisa dessa com tua mãe. Ele se zangava, sabe? E aí faz dia que ele tem raiva de mim. Aí por causa disso aí, ele inventou isso aí, ele usou a filha dele pra falar besteira lá em frente à justiça. O que aconteceu naquela tarde do dia 24 de novembro, aqui em sua casa, onde eles acusaram o senhor de ter abusado da criança de 7 anos? Eu estava deitado na minha rede, assistindo meu TikTok aí, porque eles apanharam água aqui de casa, ó. Aí a menina vinha correndo com um litro d'água desse tamanho na cabeça, bateu aqui no meu pé, ó. Aí ela quase caiu, sabe? Aí ela foi e falou pro pai dela que eu tinha agarrado ela, mentindo, que ela bateu, foi no meu pé. Aí ele foi e chamou a menina e foi e botou na cabeça da menina meio mundo de coisa, mentindo pra menina, mentir lá pra justiça. É por isso que eu tenho raiva da justiça, que a justiça bota toda a porqueira no papel. Que o direito dele é ter pego, ter feito um exame e ter feito as coisas bem direitinho pra saber, né? Não me prender. Essa menina de 7 anos, ela sempre brincava com o senhor aqui na sua casa? É aqui dentro de casa, senhor. Almoçava, merendava aqui dentro de casa. Tudo aqui dentro de casa, aqui, ó. Ele passava o dia todo deitado aí, conversando com a mulher desse bem aí, ó. Desse bem aí, ó. E eu sempre dizendo, doce, esse negócio bem aí vai dar coisa bem aí. E até que terminou, ele tomou na mulher do outro aí. Isso daí é o que dele? Isso aí é cunhado. Cunhado dele? É, cunhado dele. Quer dizer que ele morava com a irmã desse rapaz que mora na sua casa aí? É, mora ainda, ainda tá morando. E tomou a esposa do rapaz aí? É, desse jeito. E aí tá aí o rapaz aí, sem a mulher dele. Pois é. E aí a pessoa, a justiça só dá valor à pessoa errada. Eles foram embora, ele foi embora com a mulher dele, a mãe da menina e a cunhada que agora também é dele. Foram, estão tudo aí pra rua aí, sabe? Ele não mora em lugar nenhum não, senhor. Ele é encrenqueiro demais. Onde ele chega, ele arruma confusão. Ele é usuário de droga? É. E aí? E a menina, a mãe da criancinha, ela dizia o quê? Você já chegou a ver eles após sua... Não tenho acesso mais com eles de jeito nenhum. E nem quero. Sai dentro da minha casa aqui, eu não quero mais de jeito nenhum. Senhor José, como foi esses 18 dias pro senhor no presídio de Piratininga? Rapaz, só ódio, só dentro de mim, só ódio mesmo, sabe? Aquela ódio que eu vou dizer bem aqui. Eu, porque sou um cara de natureza muito boa, sabe? Mas se eu fosse um cara mesmo, que eu fosse um cara que eu tivesse coragem de matar, ele não estava mais vivo, não. Não, porque a raiva que ele me fez, eu até doido. Eu Seu me José. Aguentei porque eu jeito, sabe? Seu José, diante disso tudo que aconteceu com o senhor, o senhor, quando olha uma imagem como essa, o senhor entrando, o que é que passa na sua cabeça? É, isso aí é só ódio de uma coisa dessa aí que eu não devo, sabe? Ó, meio mundo de gente, homem, casado, me ligando, sócio, ele é saliente, senhor.
Ele é saliente, ele fez sair com você, ele é saliente, porque eu nunca esqueci o que ele fez com minha mulher, não, senhor. Nós estamos só deixando as águas, sabe? O vento é porque... Um trabalhador, tudo, e só olhando para cá, o que é que passa na sua cabeça? Eu com 60 anos nunca tinha visto uma coisa dessa daí. Que eu não faço com uma pessoa de 10, 12 anos, vou fazer com a minha. Na sua cabeça? O que passava era só mas... E a gente deixa isso para lá, né? Vamos deixar para lá, porque, né? Entregar para Deus, Deus toma. Nas ruas, quando você anda hoje nas ruas de Bacabal, seus parentes, o que, que ele diz para você, seus amigos? Todo mundo, rapaz, não esquenta não, senhor. Isso aí, você é um cara, eu lhe conheço. Você é um caba trabalhador, você é um caba bom. Aqui 1 milhão de pessoas, eu ajudo as pessoas. Eu só fiquei com... Dói demais, sabe? Seu José, no dia que você foi preso, você foi levado para o presídio. Bem, porque eu não sou covarde para ir contar o que me ligaram, tudo e me falando. Eu não sou covarde para falar isso aí. Porque você trabalha, chama botar baralho para as pessoas, né? É, com experiência, eu trabalho com experiência, isso aí. Não sou o que ele anda falando aí. Diz que eu ando com o bolso cheio de balinha aí para cima e para baixo na rua dando pra... Rapaz, isso aí que fico com raiva, sabe? Dói. Eu fico com raiva da pessoa mentir, isso aí é mentir. Mentir. Porque eu chego nas casas e digo, vem gente, vem cá. Vocês já viram eu chegar aqui com o bolso cheio de balinha dando pra mim? Nunca, seu Zé, nunca. Porque a balinha que eu trago pra cá, duas balinhas que eu compro lá no campo, eu pego de troco, trago bem pra minha mulher, mas esse menino vem aí que nós cria. Esse meninozinho de 2 anos aí que vocês criam aí, é o filho da mulher que denunciou o senhor, que deixou pro senhor criar com a sua esposa? Não, ela não denunciou, não, ela morava aqui comigo, sabe? Mas só que ela foi covarde também, porque o que aconteceu aqui, ela ia dizer para ele que nesse caso ela já estava com a atitude de ser rapaga dele, sabe? Aí deixou o menino pro seu criar agora? Aí deixou aí, mas o pai dele tá aí junto com nós também. É. Ela foi embora com ele e deixou o menino? Foi embora, aí vocês que estão criando? Porque a gente gosta de criança, nós criamos esse outro menino aí, sabe? Esse outro rapazinho aí que tá grandinho, aí ela pegou esse outro aí, nós estamos cuidando. Eu gosto de criança, sabe? Mas não pela... A maldade que eles pensam, sabe? Eu gosto de criança. Mas... Olhando pra cá, milhares de pessoas estão ali assistindo através do maior canal de televisão de Bacabal. O campeão de audiência dos canais de televisão da cidade de Bacabal e região, a TV Mearim. O que é que você gostaria de dizer para esse povo que acusaram você? É, porque tem muita gente que é lá da iguala dele, lá... E às vezes acredita que fica me olhando assim, coisa que aconteceu mesmo, que eles viram mesmo que tinha acontecido, né? Aí outros, não, rapaz, pode erguer sua cabeça, você não deve. 1 milhão de pessoas dizem que eu não devo. Diga, eu não devo não, eu ando de cabeça erguida, sabe? Só não quero é que nem a justiça diz, né, para me aproximar dele, nem ele se aproximar de mim, que eu falei até pro irmão dele aí, dizer que para ele não ficar andando por aqui. É, porque a minha família é grande, e aí vai ter uma confusão grande. Senhor José, outra pergunta que eu não poderia deixar de fazer ao senhor. Porque aqui nós ouvimos os dois lados, ouvindo as pessoas, para levar a verdade para aquelas pessoas que estão nos acompanhando. O senhor chegou a morar na rua do presídio. O que foi a confusão que você saiu de lá? Houve essa confusão que o pessoal mandaram mensagem? Mandaram confusão. Lá na rua do presídio, disse que você tentou também uma outra criança lá. Não, ali é uma vagabunda. Ali, ó, eu vim pra rodoviária, eu comprei 8 bananas, 80 reais de banana. Presta atenção bem aqui, ó. Nesse tempo o Brujão era vivo, o peito de moço era vivo. Aí eu ia passando, tava 3 mulheres sentadas lá. Aí uma me pediu as bananas. Eu digo, não, senhor, não gosto de dar nada para mulher casada, porque o peão vai, aí vê, fica cobrando ciúme, que era a mulher do peito de moço, né? Aí uma disse assim, não, ela tá largada. Aí a outra disse, não, mas ela vai voltar. Aí a outra disse, não, volta não, senhor. Eu digo, volta, se tu gosta do cara, volta, senhor. Aí a vagabunda lá disse assim, pois olha, tu pode ir embora da minha casa agora.
agora, pode ir embora da minha casa agora, senão eu corto já o pneu da tua bicicleta. Ela dando de mamar uma meninazinha de 3 meses. 3 meses. Eu nunca nem cheguei perto pra você ver como tem o satanás pra tentar, né? Aí ela disse, eu digo, pois corta o pneu da minha bicicleta. Corta o pneu da minha bicicleta. Eu digo que tu é fêmea se tu cortar o pneu da minha bicicleta. Aí ela, nada a ver com criança. Não. Aí ela entrou dando de mamar a meninazinha, foi lá dentro, pegou a faca, aí veio pra cortar o pneu da minha bicicleta. Aí eu fui, peguei minha faca, eu disse, se tu cortar o pneu da minha bicicleta, enquanto minha faca tiver ponta, eu tô te furando. Tu pode crer isso aí, ela faz tu. Pois tu vai ver que eu vou dizer pro Brujean e o peito de moça que tu passou a mão na p*** da minha menina, de 3 meses. Eu vou dizer que tu diz que eles são os maiores estrupadores aqui dentro de Bacabal. Qual é o nome dessa mulher? A senhora de Raimunda. Raimundinha, é, né? É. Essa aqui. É a Raimundinha mesmo, mora bem no início. Era, ela morava lá, não sei se ainda mora. Moreninha. É. Ela inventou esse falso de mim, mas Deus é bom, menino, Deus é bom. Sabe? Aí você chegou até a sair lá do bairro lá? Não, eu saí mesmo por causa das enchentes mesmo. Então, seu José, o senhor é inocente no caso da menina 27? É, sou inocente completo, completo. O povo de Bacabal pode acreditar? Pode acreditar, Deus está lá em cima e sabe que eu tenho minha alma limpa. E essa data, 24 de novembro, vai sair da sua cabeça? As piores datas do mundo, né? Mas é assim, mas Deus, a gente vence, né? Deus dá o jeito, a gente vai vencer, viu? É, vai vencer, com fé em Deus. Olha aí, nós procuramos o seu José e ele respondeu as nossas perguntas e também de pessoas que passaram mensagem. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.